Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim, viu? Na nossa aula de ciências de hoje, nós vamos partir da página 164, tá? De que os animais se alimentam. Vamos ler juntos? Alguns animais só comem carne, ou seja, alimentam-se somente de outros animais. Esses animais são chamados de carnívoros. Os dentes desses animais são bem afiados, como os do leão, do gato e da raposa. Os pássaros carnívoros, como a coruja, têm bicos pontiagudos que servem para rasgar e cortar o alimento. Os herbívoros são animais que se alimentam somente de vegetais, como coelhos, cavalos, vacas, elefantes e girafas. Os dentes dos herbívoros são adaptados para o tipo de vegetal que comem, sendo mais largos e achatados. Você já parou para pensar que somos carnívoros ou herbívoros? Na verdade, nós, seres humanos, podemos comer diferentes tipos de alimento, carne, vegetais, ovos e grãos. Por isso, somos chamados de onívoros, pois, assim como alguns outros animais, podemos comer alimentos de diferentes origens. O lobo-guará e o corvo são exemplos de animais onívoros, tá? Com exceção das aves que não têm dentes, os animais onívoros possuem dentes afiados para rasgar, mas também possuem dentes achatados para triturar e esmagar. E você, qual é seu hábito alimentar? Conhece alguém que seja vegetariano ou vegano? Vocês já ouviram falar dessas palavras? Vegetariano e vegano? Vamos descobrir o que é? Para saber mais. Apesar de poder comer diferentes tipos de alimento, há pessoas que por diferentes motivos optam por não comer carne e são chamadas de vegetarianas. Há também pessoas que optam por não consumir qualquer tipo de alimento de origem animal, como queijo e leite. Nem utilizam produtos feitos de couro. Essas pessoas são chamadas de veganas, certo? Então nós vimos aí o que significa cada termozinho desse, tá? Vamos lá pro mão na massa, ó. Observe os animais representados na imagem a seguir. E aí nós temos, né, alguns animaizinhos, como a zebra, o elefante, tá? O urso, a girafa, enfim. Escreva no quadro a seguir o nome dos animais representados na imagem de acordo com o que comem, tá? Herbívoro, carnívoro ou onívoro. Então vocês vão colocar nessa tabela aí, tá? Os nomes dos animais de acordo com o que eles comem, tá? Animais herbívoros, coloca o nomezinho deles aí. Onívoros e carnívoros, beleza? Vamos lá, segundo. De acordo com o agrupamento feito, responda as questões a seguir, ó. Qual é o maior herbívoro entre esses animais, tá? Então, da lista dos herbívoros, qual é o maior? Qual desses animais é coberto por pena? E letra C, que animal se locomove saltando, ok? Vamos lá. Página 166, ó. Vertebrados e invertebrados. O que as duas palavras do título querem dizer? Observe os animais presentes na imagem a seguir. Aí nós temos aí a imagem de uma serpente, tá? E a imagem de uma minhoca. Apesar de terem o corpo com formato semelhante, esses animais apresentam uma grande diferença. Um tem coluna vertebral e outro não. Qual deles você acha que tem coluna vertebral? E qual não tem? Vamos descobrir? Até aqui, a maioria dos animais estudados apresentam coluna vertebral. Por isso são chamados de vertebrados. O nome vem de vértebra, que é cada um dos ossos da coluna vertebral e que faz parte do esqueleto. O esqueleto atua na proteção de órgãos e na sustentação do corpo. Ele é formado pelo crânio e por todos os outros ossos do corpo. No caso dos seres humanos, a coluna vertebral fica no meio das costas, estendendo-se do pescoço até o início das nádegas. Observe nas imagens a seguir a representação de alguns exemplos de esqueleto e a indicação da coluna vertebral em cada caso. E aí vocês podem observar, tá? A coluna vertebral do ser humano, tá? Que é aqui na coluna, essa região, e da serpente, ok? Vamos lá. Página 167. Você sabia que animais como a borboleta, a libélula, a joaninha e a abelha não têm ossos? Por isso são chamados de invertebrados. Os animais invertebrados não têm coluna vertebral, mas podem apresentar outras estruturas que dão sustentação aos seus corpos. O caranguejo, por exemplo, apresenta o esqueleto do lado de fora do corpo,
denominado exoesqueleto, assim como as formigas e as abelhas, tá? E aí tem um de olho no local, tá, gente? Eu não vou realizar a leitura dele, por quê? Porque seria um momento para nós explorarmos o pátio da nossa escola para ver se veríamos algum animal invertebrado por lá, uma borboleta, uma lagarta, tá? Uma formiga, enfim. Mas, como não é possível realizar isso na escola, vocês fazem esse de olho no local na casa de vocês, tá? Vão lá, se tiver um quintal, se tiver um espaçozinho aberto, olha detalhadamente pra ver se encontra algum animalzinho desse, tá? Se encontrar, manda um áudio pra tia falando, tia, eu encontrei, no meu quintal apareceu uma borboleta, no meu quintal tem uma formiga, uma joaninha, tá? Vamos lá, 168. Cuidados com os invertebrados. Todos os animais invertebrados têm seu papel na natureza e são importantes para manter o equilíbrio dos ambientes. No entanto, alguns deles são peçonhentos ou transmissores de doenças que podem prejudicar as pessoas. Com o crescimento da população, o habitat de muitos animais acabou sendo destruído ou ocupado pelos seres humanos. Para se refugiar, os animais procuram outros lugares, por isso, muitas vezes, são encontrados até mesmo nos quintais ou dentro de casas, como as aranhas marrons, que possuem peçonha bastante perigosa ao ser humano. Sendo assim, é preciso tomar cuidado antes de vestir roupas ou calçar sapatos, pois esses são locais usados por elas como abrigo, tá? Então, tem que ter muito cuidado com alguns desses animais invertebrados, como aranha, escorpião, certo? Que eles são pequenos e acabam se escondendo em lugares na nossa casa, tá? Aí acaba, né, a gente encontrando esses animais. Se não estivermos atentos, eles podem nos picar, né, nos morder. E aí ter um acidente, né? Ter que ir pro hospital por conta disso. Vamos lá. E aí tem o glossário, tá, mostrando que é peçonhento. Animal com capacidade de inocular ou injetar substância tóxica, tá? Peçonha em outro animal, tá? Vamos lá. Para saber mais, o Aedes aegypti, né? O Aedes aegypti é um mosquito urbano, portanto, circula próximo ao ser humano, podendo picar e transmitir doenças como dengue, febre amarela, zika e chikungunya. A fêmea deposita seus ovos em água limpa e parada, daí a importância de manter os recipientes que possam juntar água sempre limpos e secos. Leia a seguir algumas dicas para deixar sua casa livre do mosquito, tá? E aí a gente vê, manter a garrafa com a boca virada para baixo para não juntar água, tá? Colocar o lixo em saco plástico, manter a lixeira fechada, encher os pratinhos de vaso de planta com areia na borda, né, para não ficar lá a água, e o mosquito ir lá depositar os ovos dele. Certinho, meus amores? Então, por hoje é só. Se vocês ficarem com alguma dúvida em relação ao conteúdo, é só entrar em contato comigo, viu? Beijo para vocês e até mais. Tchau!